Para falar do Brasil, antes da independência, nós voltamos lá em 1500 com o descobrimento, ou o achamento do Brasil, como alguns dizem. Em 1532, com o processo de colonização que se inicia nessa data, com Martim Afonso de Souza, e podemos levar esse período colonial até 1808, com a chegada da família real portuguesa ao Brasil. E falando desse período, o Brasil é uma colônia que, de certa forma, está sendo explorada pelos portugueses, né? Principalmente no que se refere ao ouro. As condições de vida nesse período também são precárias. Os povoados e os povoamentos vão se organizando gradativamente, mas sempre sobre as determinações e a orientação da coroa portuguesa. Não são condições fáceis, porque nesse período nós temos aí os ataques dos índios a vários lugares. Isso acontece aqui também na nossa região, em Santos, em vários momentos. Nós temos a questão da escravidão, que começou lá no meados do século XVI e que vai ser um problema também para todos os lugares do Brasil, para todos os povoados e vilas, e também aqui para a nossa região.